I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are behind us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. I don't wanna waste what's left. Too much shadow. Senão a gente já vai ter que entregar o brinquedo e já era. Thank you.
abaixa aqui pra mim.
I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Finalmente chegamos em casa, né, Manoel? Ei, gente, eu caí do carro. Aonde que o El foi? Eu fui brincar com o hipópito. Eu tenho câncer, aí meu câncer caiu mais, viu? Que lugar que você foi? Fecha a porta. Que lugar que você foi? Tem alguma coisa pra pegar fora? Não. Então, finalmente eu cheguei, nem iniciei o vídeo, né? Porque eu tenho, como eu comecei agora, aí eu tenho um pouco de vergonha de gravar nos lugares. As pessoas ficam olhando pra cara da gente. Lá também nem dava pra gravar, porque muito barulho de brinquedo, como vocês vão ver, como vocês viram aí. E a gente não comprou assim nada, né? A gente não foi nas lojas, né? Vamos abrir. E aí a gente foi, a única loja que a gente foi, foi na Re-Rap. A única loja que a gente foi na Re-Rap. E a gente não comprou assim, nada em loja, que a gente mal entrava em loja, né? A gente nem entrou em loja. A gente só comprou mesmo... A gente só... Pede pro papai abrir. A gente só saiu mesmo com o intuito de levar o Emanuel a brincar, comprar um presente pra ele. E é isso. A gente saiu, acho que umas 11h30 da manhã. A gente chegou agora por volta de 8 horas da noite. Que é, papai? É uma baleia. Baleia? Baleia não. É uma baleia. É uma baleia, mamãe. Não queria cortar isso aqui, não. Re-Rap, Manoel, que chique. Né, amor? Chique. Que a gente não faz pelo filho. Que a gente não faz pelo filho, né? Uia! Tem sirene! Tira! Peraí, tem que abrir. Segura! Eu quero. Olha pra mamãe! Liga o pai pra nós, peraí. Olha agora pra mamãe, olha pra mamãe. E aí, seu Manoel ganhou o quê, Manoel? Eu ganhei um carro de polícia. Um carro de polícia, né, amor? Você gostou? A porta abre, ó. Nossa, Manoel, abre a porta. Nossa. E aí, a gente curtiu bastante com o Emanuel. E a gente comeu um lanche lá, eu acho que eu gravei pra vocês. Só não gravei o sorvete, porque o Emanuel tava muito cansado, muito estressado, chorando. Aí a gente acabou nem gravando a parte do sorvete. E aí ele acabou dormindo, né? E depois ele dormiu uns 20 minutos, né, amor? É, deu tempo da gente passear dentro da loja e sair sem ele acordar. A gente entrou na Re-Rap, deu tempo da gente entrar. A loja é enorme, né, lá dentro. Tem até um avião lá dentro. É, tem até um avião lá dentro. Deixa eu ver. Aí a gente entrou rapidão pra comprar logo o presente. Recepção. É, mas esse é. Que legal, Manoel. E aí a gente entrou pra comprar logo o presente dele e assim que a gente saiu da loja, ele acordou. Não dá pra correr atrás dos bandidos, agora ninguém foge do Manoel. Coloca no chão, filho. Aí, abre a porta. Nossa. E como é que é a ré? Aperta a ré ou laranja? Agora vai. Vai. Hoje os bandidos, papai. Vamos pegar todos. Vira pra cá agora. Vem pra cá pra eu ver. Eu quero ver também. Vamos ver aqui. Aqui o verde é pra ligar. Vai, liga o carro.
Faz pipo, pode. Rápido, de bandido, você vai ficar o canto de polícia. Mas liga a sirene. A sirene é isso aqui, ó. Gostou, El, do presente? Como que agradece? Hã? Eu canto de polícia. Fala pro papai. Eu canto de polícia. Não. Pai. Calde, não, é não. Muito obrigado. Muito obrigado. E abraço, pai. Muito obrigado, né? Obrigado. Vai. De nada, meu filho. Assim, não... isso. E é isso, meus amores. Se você gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha. Tá, se você não é inscrito no canal, que vocês possam se inscrever no canal. Ativar o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E me sigam lá nas redes sociais, no Instagram e no TikTok. E assistam também, você que gosta de shorts, assistam os meus shorts, tá bom? E que Deus venha abençoar grandemente você, seu lar, sua família, que seus sonhos em Deus possam ser realizados, tá bom? E é isso, meus amores. Beijos. E até o próximo vídeo. Tchau. Agora eu vou tomar um banho e descansar. Porque outro dia, né? Amanhã, o dia me espera. Tchau.